Vamos dançar. Agora os olhos sagrados. Espero que queimem bem. Agora uma dose de Igni. Isso aqui era algum sobrevivente. Ó, fogo eterno, guiai, eu vos imploro. Um sinal, qualquer sinal. Iluminai essa escuridão que nos quer consumir. Vocês, esperem, para trás. Não, calma aí, não costumo matar clérigos em apuros. Clérigo não, diácono. Tem 2 meses que eu saí do seminário. É a minha primeira missão. E você não pode matar um diácono na primeira missão dele. Espere, seus olhos, essa cor amarela, essa pupila. Ei, eu já li sobre isso.
Você é um bruxo! Bom, não sou nenhum gato de rua nem cobra d'água, então... Na verdade, a pupila da cobra d'água é redonda e não vertical. Mas... Ah, deixa pra lá. Por favor, ajude-me. Se abrirem o portão, a peste cairá sobre nós. Tudo bem. Mas tenho uma pergunta, clérigo. Como um bruxo luta contra a peste? Na verdade, não é a peste. É a fonte dela. Essa mina, a Caverna do Diabo, foi usada por séculos como... como um refúgio para conter os atormentados e desesperançados. Um abrigo isolado para os aflitos. Acho que você quis dizer um covil para morrer. Não tenho orgulho de admitir, mas de que outra forma enfrentaríamos a névoa escarlate? Uma pestilência incurável que se espalha com a fúria das chamas. Desculpe, mas não tem comparação. Ser jogado num buraco, largado para apodrecer e sofrer lentamente, disso sim eu tenho pena. Você deixaria os afetados pela peste infectarem seus conhecidos e parentes? Eles morreriam do mesmo jeito, e os outros junto com eles. A igreja quis proteger os saudáveis. O que está feito, está feito. Onde eu entro no seu plano? No fundo da mina tem uma caverna de sal assombrada. Segundo os registros, alguém... No caso, alguma coisa ronda por lá. Um espírito que espalha a peste e sussurra na escuridão. O problema é que um bando de desertores tomou a caverna e exterminou os infectados. Me mandaram aqui para fazer com que eles saiam. Se eles abrirem o portão da mina e descerem até lá no fundo... Então não é só a patrona que temos que impedir. E o seu aviso pros desertores? Deixa eu adivinhar. Eles não levaram a sério, não é? Quem dera! Eles mataram a comitiva toda. Só eu consegui fugir. Por favor, você tem que ajudar. Eu tenho dinheiro. Alguém tem que dar um jeito. Nos bandidos e nesse espírito maligno. A julgar pela situação, eu espero que a recompensa seja justa. Bom, contanto que você considere justo o que eu tenho comigo agora. Tudo bem. Parte dessas moedas estão saindo do meu próprio bolso. Mas eu acho que vale a pena. Se a situação exige um bruxo, preciso saber mais. Há quanto tempo esse espírito está na mina? Alguém já chegou a vê-lo? Eu vi apenas uma parte dos registros. Está além da minha alçada. Mas até onde eu me lembre, apareceu há muito tempo, depois que trouxeram as vítimas da primeira peste. A igreja tentou exorcizar o espírito, mas... Bom, eu gostaria de ver o resultado com os meus próprios olhos. Não deram lá muitos detalhes, não é? Não. A guarda informou ter ouvido sussurros à noite. Pedidos de clemência. Fantasmagóricos, estranhos. Assustador, não acha? Mas infelizmente é tudo que eu sei. Combinado. Vou ajudar. E você me espere aqui, com o dinheiro na mão. É claro. Considerando a situação, não sei onde mais eu gastaria essas moedas. Ah, leve essa chave. Ela abre o portão da mina. E o fogo eterno guie, bruxo. Tá. Haja fogo eterno, então. Até mais. Anda! Mais rápido! A sua raça espalha doenças, derrotismo e abandono. Agora, juntos! Ele vai acabar fazendo isso!
lutar por clemência? Vem um diabo rápido! Regalha! Eu vou te vingar! Matem o filho da puta! Magia! Agora, juntos! Ele vai acabar com a gente! Esse tempo é um mutante! Cuidado! Vou limpar suas mãos! Vai implorar por clemência? Magia! Não tenho a formação! Regalha! Magia! Vai implorar por clemência? Agora, juntos! Você vai se focar até morrer com um quilo e meio de... Vai, vai!